Sobre a Argentina, a inflação no país chegou a 236,7% em agosto. Depois de registrar o menor patamar do governo de Javier Milei em julho, o índice voltou a acelerar. No último mês, os preços subiram 4,2%, de acordo com os dados divulgados nesta quinta-feira pelo Instituto Nacional de Estatísticas e Censos. Nos últimos 12 meses, a alta acumulada é de 236,7%. Em 2024, a inflação acumulada é de 94,8%. Em agosto, o grupo de habitação, água, eletricidade, gás e outros combustíveis foi o que teve maior alta nos preços, com um avanço de 7% no mês.